marido escreveu com a faca quente o nome dele nas costas dela. Começou a demonstrar violência assim, extrema. Fora todo o abuso físico que tinha, também tinha muita ameaça. E primeiro era contra a minha vida e depois, quando eu tive as crianças, contra a vida das crianças. Eu tive que chegar ao cúmulo de mandar escolher entre um dos dois. No último fim de semana, o menino viu quando o pai queimou a mãe. Muitas dona de perna, muitas dona de costas, que na resposta escreveu o nome dele. Eu tenho muita fé. O ex-marido deu dois socos nela, com ferro de passar roupas, queimou as pernas, os braços e o rosto. E foi além. Mas o que mais vale, a vítima de violência doméstica não encontrou formas de enquadrar o ex-marido na Lei Maria da Penha, após as duas denúncias anteriores.